Oi, galera, vocês sabem o que é isso aqui? Pessoal chama de jiqui, outros chamam de manzoar. Mas para pegar peixe, pegar pitu, camarão. Olha aí, ó. Que beleza. É, Bruno, vamos pescar? Então logo logo vamos estar comendo um pituzinho aí, viu? Aqui, ó, como é que é o bicho. Ó, o peixe entra por aqui e não consegue mais sair. O peixe ou o camarão, bota alguma coisa para ele comer aqui, uma isca aqui, ó. Aí depois a gente vem aqui, aí tem aqui que abre, essa parte que abre, para tirar o peixe, né? Ou o pitu, né? Então é isso aí, galera. Tô aqui na casinha da roça aqui, ó. Vou trazer umas coisas aqui. Ó, TVzinha. Varandinha aqui, ó. E o mazão lá na frente.